segunda edição do Cascais Triathlon, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Olhamos com especial destaque para as provas Olympic Plus, Everest Corporate Division e também Half Distance Triathlon, a prova principal desta jornada de triatlo de longa distância em Cascais. Imagens na Marina de Cascais, justamente, e aí está o som de partida para a prova Olympic Plus. As distâncias de 1,1 km de natação, 50 km de ciclismo, 10,5 km de corrida. Esta prova tem as distâncias um bocadinho diferentes das distâncias olímpicas. Tem a natação um bocadinho mais curta, de 1.100 metros em vez dos 1.500. Tem o ciclismo com cerca de 50 km em vez dos 40 usuais. E a corrida está um bocadinho mais longa do que o normal, 10 km, tem 10 e 500. E olhamos já para o percurso que os atletas enfrentam nesta distância. Sim, temos aqui uma partida aqui da Marina de Cascais, com a saída na Baía de Cascais, onde os atletas pegam na bicicleta e fazem um percurso em direção à Praia do Guincho. Não chegam com o retorno, na zona da Malveira. Voltam para trás e fazem novamente o retorno perto do centro de Cascais. O percurso é constituído por duas voltas de ciclismo, onde depois iniciam a corrida pelo Pardão de Cascais, em direção ao Estoril, São Pedro do Estoril, onde é feito o retorno, com volta outra vez a Cascais. E assim, os instantes iniciais da primeira prova desta jornada de triatlo em Cascais, a prova Olympic Plus, e temos já, de resto, os primeiros atletas a chegarem ao parque de transição para enfrentarem então o segmento de ciclismo. Mas voltamos atrás, voltamos à zona de partida na Marina de Cascais, na medida em que pontuamos também o início da prova Everest Corporate Division. Aqui uma prova de estafetas, digamos que é também seduzir os populares para estas distâncias do triatlo. Claro, isto é um formato que tem tido muito sucesso, onde todas as pessoas que queiram experimentar o triatlo pela primeira vez podem participar em modo estafeta. Claro que aqui o Corporate Division, aqui nas empresas, os grupos que gostam de treinar tentam arranjar três elementos: um que saiba nadar bem, um que saiba pedalar e um que saiba correr, para poder fazer, se calhar, o seu primeiro contacto com a modalidade do triatlo. No fundo, é deixar a modalidade à disposição de todos para que todos possam experimentar. Everest Corporate Division, prova por estafetas, aqui os instantes iniciais, ainda o segmento de natação, prova que será realizada na distância Olympic Plus. E já a seguir, vamos também, naturalmente, assinalar a prova principal da jornada, Half Distance Triathlon. Aqui vamos ter as distâncias de 1.900 metros de natação, 90 km de ciclismo, 21 km e 100 de corrida. A distância Half. Sim, a distância Half Ironman, com a partida aqui da Marina de Cascais. Depois tem uma saída, o percurso de natação tem uma curiosidade, tem uma saída na praia do Palm Beach, onde os atletas podem controlar onde estão situados e o próprio público pode ter um contacto mais perto com os atletas. Depois voltam a ir para a Praia do Peixe, onde vão sair para o Parque de Transição e vão pegar na bicicleta e fazer o percurso de ciclismo. Tudo pronto para a partida. Víamos ali há instantes atrás alguns dos principais candidatos, desde logo os grandes vencedores da edição do ano passado, Vanessa Pereira, também Bruno Paes. Víamos também nas imagens a Catarina Larsson, uma sueca radicada em Portugal e que se apresentou aqui em excelente condição, como de resto vamos ver ao longo da reportagem. E aqui uma imagem fantástica, é sempre uma imagem fantástica à partida deste primeiro segmento de natação. Claro que sim, Cascais, com o seu cenário natural e com a sua baía e a sua marina, dá imagens destas. Depois, com o juntar dos muitos participantes que aderiram a esta prova, faz um cenário, um quadro muito bastante bonito. São os instantes iniciais da prova, Half Distance. Recordamos aqui as distâncias dos segmentos,
1900 metros de natação, 90 km de ciclismo, 21 km e 100 metros de corrida. Olhamos aqui também para o percurso que os atletas vão enfrentar. Sim, aqui a natação aqui na zona da Marina de Cascais é composta por a ida à praia do Palm Beach, onde vão sair os atletas, vão sair, passar na areia e depois voltam outra vez a entrar dentro da água, retomam o circuito e vão sair na Baía de Cascais. Na Baía de Cascais, onde está situado o Parque de Transição, vão pegar nas suas bicicletas, onde vão fazer um percurso de 3 voltas de ciclismo, que vão sair em direção à zona da Praia do Guincho, vão subir a Malveira, vão retornar cerca na zona da Azóia. Depois voltam para baixo, retomam o mesmo circuito, descem a Malveira, voltam outra vez a entrar na estrada do Guincho, onde vão fazer o retorno já no Cascais, ao pé do centro de Cascais, ao pé do Forte de Cascais. À terceira volta, voltam a retornar ao Parque de Transição, onde vão iniciar o circuito de corrida, que é composto por 3 voltas, onde tem um retorno na praia de São Pedro do Estoril. Segmento de natação, o creditado Victor Gomes, de Espanha, profissional de longa distância, aqui a liderar neste momento. Sim, liderou e marcou bem a diferença, com um ritmo muito, muito, muito agradável na natação. Ele sabia que, se calhar, para poder ter sucesso durante a prova, tinha que sair com alguma vantagem aqui da natação. No caso do setor feminino, a liderança foi sendo dividida entre a Catarina Larsson e, designadamente, a Ana Filipa Santos, aqui neste segmento. Sim, aqui neste segmento. A Catarina Larsson sabia também que, para ter sucesso durante a prova, tinha que marcar alguma diferença para as suas adversárias, como a Vanessa Pereira e a Ana Filipa, que são... A Vanessa, uma excelente atleta de longa distância, a Filipa, uma corredora, uma pura corredora, e a Catarina sabia que para poder... gerir a sua prova, tinha que sair aqui com alguma diferença na natação. Ora, os atletas concentraram-se, recordamos, aqui em Cascais, antes do nascer do sol. Água fria, tiveram que enfrentar água fria neste primeiro segmento. Sim, água muito fria, eles estão habituados nas provas de longa distância. As partidas são sempre muito cedo, porque as provas têm algum tempo, e as partidas normalmente são sempre dadas quando o sol nasce, e os atletas já estão habituados a este tipo de situações. E rondamos aqui a boia, os atletas rumam já para a praia, onde está localizado, logo após a praia, naturalmente, o Parque de Transição. Sim, eles aqui já estão a retornar a boia, teoricamente, que está mais longe. Era a boia que estava no sentido do sol, portanto era a boia que os atletas tinham mais dificuldade em localizá-la. A partir de agora torna-se tudo muito mais fácil de gerir, e tudo muito mais fácil no ponto da orientação. Aqui também temos a oportunidade de ver uma imagem subaquática, águas abertas, sempre muito contacto, sempre um segmento muito difícil para os atletas. Sim, é um segmento em que os atletas não, particularmente a maior parte dos atletas não gosta, devido ao contacto, devido à falta de visibilidade, apesar que as águas cristalinas aqui da Baía de Cascais permitem muito bem ver os pés e eles orientarem-se muito bem dentro da água. E já o Parque de Transição... vemos à esquerda Bruno Paes em segundo, e à direita, já no Parque de Transição, o Victor Gomes espanhol a chegar em primeiro no fecho deste segmento. Sim, estamos aqui com uma diferença bastante vincada. Estamos aqui a ver o Victor a fazer a sua transição bastante rápida, enquanto o Bruno ainda está dentro d'água. Claro que o Victor sabe que o Bruno é um excelente ciclista, e portanto ele tem que tentar rentabilizar aqui o mais possível a sua vantagem. O espanhol Victor Gomes, o primeiro no âmbito do setor masculino a rumar para o segmento de ciclismo, depois de concluído o segmento de natação. E já aqui, Bruno Paes, em representação do Estoril, dorsal número 1, ele venceu o ano passado, vinha aqui a defender o seu título. Sim, estávamos a ver ele ali com muita calma a fazer a transição. São 2 minutos de desvantagem. Ele sabe que mais volta, menos volta, vai cair em cima do espanhol. E pontuamos também aqui a passagem de Ana Filipa Santos para o segmento de ciclismo, numa altura em que passamos pela zona VIP da competição para escutarmos aqui as declarações de Nuno Piteira Lopes, vereador do Pelouro do Desporto da Câmara Municipal de Cascais, para o ano 3 de setembro, à marca Ironman, aqui nesta prova, com a distância 70.3 milhas.
É um grande orgulho para a autarquia, é um grande orgulho para o Jorge Pereira, organizador também, o nosso parceiro institucional desta prova, mas é também a prova daquele grande ditado que só há impossíveis até nós os tornarmos possíveis. De facto, durante muito tempo, toda a gente pensava que era impossível trazer uma prova deste tipo para Portugal, mas nós sempre acreditámos, nós sempre apoiámos o Jorge, nós sempre dissemos que era possível, sempre dissemos que havia as condições para o conseguir e efetivamente conseguimos. É um esforço grande da Câmara Municipal de Cascais para trazer uma prova destas para Portugal, trazê-la para Cascais, mas acreditamos que o esforço vai valer a pena e que mais uma vez vai ser uma prova de grande sucesso, não apenas nacional, mas uma prova de sucesso internacional aqui no Concelho de Cascais. Estamos já com o segmento de ciclismo, atleta em representação do Estoril Praia, um dos mais creditados triatletas nacionais, foi olímpico, agora especializado nas longas distâncias. Bruno Paes saiu em segundo da natação, mas já está em primeiro no ciclismo. Sim, saiu em segundo com cerca de 2 minutos de atraso, agora já aqui na zona da Malveira, já vai em primeiro, e o Bruno sabia que o seu forte é o ciclismo, mais quilómetro, menos quilómetro, apanhava o espanhol. Estamos com imagens da Malveira da Serra, muito perto do ponto de retorno, na Azóia. Bruno Paes na liderança, já assumindo a liderança da prova, e a cair o Victor Gomes, o espanhol, aqui já na segunda posição. Sim, o Victor fez um excelente percurso de natação, mas agora com as dificuldades aqui na zona da Azóia, com o vento de frente, o atleta se calhar não está habituado a estas condições, vai começar a cair pela classificação. E justamente vamos descendo na classificação. Hugo Ventura, vamos ver também Sérgio Marques. Sim, Hugo Ventura aqui muito forte, o seu forte também é o ciclismo, igualmente como o Bruno Paes. Aqui não dá para ver muito bem, mas isto é uma subida com alguma inclinação contra o vento, e o Hugo passou muito forte aqui. Uma excelente posição aerodinâmica, consegue debitar aqui uma potência muito boa. Estamos a ver também o capacete muito aerodinâmico, a bicicleta completamente apropriada para este tipo de distâncias. Bicicletas muito aerodinâmicas para fazer andamentos muito rápidos. Entretanto, estamos já no ponto de retorno, na Azóia. Estamos com o segundo segmento deste Cascais Triathlon, a distância half. Aqui falamos de 90 km de ciclismo. E nas imagens, o creditado Sérgio Marques. Sim, o melhor atleta da distância Ironman em Portugal de sempre, já subindo muitos lugares na classificação, pois a natação dele foi menos conseguida, mas ele está habituado a este tipo de situação, de vir de trás para a frente e conseguir fazer grandes recuperações. E espreitamos aqui também o setor feminino, Ana Filipa Santos, sempre à procura do sonho olímpico, não é o caso naturalmente desta distância. Ana Filipa Santos. Sim, Ana Filipa vai aqui na zona do Guincho, portanto vai apanhar agora, teoricamente ela vai com o vento por trás, é uma zona em que atinge velocidades muito grandes, e a Filipa, apesar de não ter uma estatura tão elevada como a Catarina, vai ter que fazer aqui uma tentativa de recuperação. Aqui é a Andrea Ferrum. Sim, Andrea Ferrum também é uma atleta com uma estatura um bocadinho mais baixa do que a Catarina, que teoricamente aqui a favor do vento e numa zona plana perderá muitos minutos para a Catarina. Estamos a acompanhar o segmento de ciclismo distância half no Cascais Triathlon. São 90 km de ciclismo depois de 1.900 metros de natação, e os atletas, após terminarem o ciclismo de novo no centro de Cascais, tem ainda que enfrentar uma meia-maratona, praticamente uma meia-maratona, 21,1 km de corrida. Ora, em simultâneo temos aqui duas provas, já aqui o referimos, temos uma terceira, mas essa é coletiva. Espreitamos aqui a distância Olympic Plus. Os atletas vão já para o último segmento. Sim, devíamos entrar aqui em primeiro lugar o Ricardo Costa, da Associação Humanitária dos Bombeiros dos Estoril, e o Pedro Silva logo atrás dele. O Pedro Silva fez um excelente percurso de ciclismo, e também entra aqui no parque agora o Zé Mário Ribeiro, um atleta veteraníssimo, 31 anos depois da sua estreia aqui no Triatlo de Cascais. José Ribeiro, recordamos aqui, um autêntico apaixonado pelo desporto. Foi internacional, por exemplo, em duatlo,
E agora conta-nos que a sua corrida é o surf. Sim, o José Mário Ribeiro foi meu companheiro em várias seleções do átlo. Agora dedica-se mais ao triatlo e ao surf. Continua a fazer o seu estilo de vida sempre muito rodeado por atividades esportivas. Um autêntico exemplo, José Ribeiro, em representação do Clube de Atletismo de Peniche. E os atletas seguiam agora para o segmento de corrida. Iam enfrentar, no caso da distância Olympic Plus, 10,5 km de corrida. Sim, 10,5 km. Aqui primeiro saíam aqui pela Vila de Cascais em direção ao Pardão dos Cascais Estoril, com o retorno, como já tinha referido, em São Pedro Estoril. E aqui a primeira classificada no setor feminino a finalizar o segmento de ciclismo. Sim, uma atleta já veterana, mas que vem com um espírito muito elevado. Uma atleta que treina aqui na zona de Cascais todos os dias. Sara Cautes, em representação dos Bombeiros Voluntários do Estoril. E vamos para o fecho de prova no setor masculino, a consagração de Pedro Silva, que fez uma recuperação excepcional. E fez uma excelente recuperação no segmento de ciclismo e depois na corrida consolidou aqui o seu primeiro lugar. Aqui a consagração para Pedro Silva, 2 horas 24 minutos 23 segundos para a conclusão desta distância Olympic Plus no âmbito do programa do Cascais Triathlon. José Ribeiro, creditado José Ribeiro, na segunda posição, 2 horas 24.44. E Ricardo Costa, o terceiro classificado, 2 horas 25.18. Está feito o pódio masculino da distância Olympic Plus. O percurso muito bom, organização fabulosa. E para o ano Ironman certamente vai ser um sucesso. Já lá vamos justamente a esse objetivo Ironman. Para já ainda recuperamos aqui o relato desta prova. A natação sempre, já sei, um percurso difícil para si. A natação é sempre o ponto mais fraco. Estamos a tentar melhorar. Mas depois o ciclismo e a corrida é o ponto forte e conseguimos apanhar os atletas da frente para vencer a prova. A passagem para o primeiro lugar apenas na fase final da corrida. Afirmativo, passei aos 6,5 km, 7 km, fui a controlar, eu vi o atleta da frente aí à volta dos 3 km, vi que ia-lhe a ganhar tempo e foi só uma questão de controlar e manter o ritmo para não quebrar depois na parte final. E o Ironman completo, para quando? Em abril, certamente em abril. Vou tentar ir à África do Sul para tentar apanhar o slot para irmos ao Havaí, para a grande final do Ironman. É o objetivo para o ano. A natação não foi muito fácil, eu vi uma mareta, havia vento, percebi logo que vai ser complicado no ciclismo, que está muito vento. Mas pronto, lá se fez a natação, a minha natação agora é surf, portanto foi só passar a água. Pronto, depois na bicicleta ainda consigo pular qualquer coisa. Foi a recuperar. E na corrida foi a sofrer, também já não consegui correr grande coisa, foi ali a sofrer, vinha a controlar, o segundo ele vinha a correr ao mais ou menos ao mesmo ritmo que eu, aproximei-me um bocadinho, mas ele controlou bem e eu não tinha mais nada para dar, dei o que tinha. E agora também a consagração no setor feminino, a distância Olympic Plus, vitória para Sara Cautes, o registro de 2 horas 58 minutos 44 segundos, depois Margarida Sobreira, também abaixo das 3 horas, 2 59 58 e na terceira posição, Frederico Maier, com o registro de 3 horas e 20 segundos, as três atletas em representação da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários do Estoril. It was a really nice competition today. There was a bit of wind going out to Guinshu and up the hill, but actually it was quite calm. So the swim was good. The sea was flat. So I think I was first or second out the water, second I think. Then first on the bike, so then I just had to hang on in the run. I've been told the water was cold and a lot of wind during the cycling. Yes, some wind, but I live here, so I'm used to cycling that road. And the swim, I did the swim last weekend, the 3.8, so I'm used to the water. The water wasn't that cold for me. E a oportunidade para escutarmos também na reportagem o presidente da Federação de Triatlo de Portugal, Fernando Feijão. Para o ano, a marca Ironman vem para Portugal e desde logo num espaço único aqui em Cascais. Este espaço é único. Nós organizamos como melhor se organiza no mundo. Não vi no mundo melhor que o nosso, que as nossas organizações. Portanto, tem tudo para ter sucesso.
Este ano foi a segunda edição, teve mais de 1000 participantes entre o dia de ontem e o dia de hoje. Não há muito mais espaço para crescer nas condições atuais, vai ter que se mudar o percurso e vai ter que haver mais algumas alterações. Agora, em termos de cenário, temos um cenário único. Portugal é um país privilegiado para a prática desta modalidade. Portanto, acho que estão todos parabéns. O Cascais, que é uma vila que desde a primeira hora apoia o triatlo, está de parabéns. A Triathlon Sport, através do Jorge Pereira, estão de parabéns porque têm lutado para que esta realidade se venha, portanto, a concretizar. Ele diz que é um sonho, de facto não é um sonho, atualmente é uma realidade. Portanto, acho que é só de enaltecer todo este trabalho. E se por um lado já tínhamos o fecho da prova Olympic Plus, é certo que a distância half, essa, continuava com o seu segmento de ciclismo. Aí está Bruno Paes, o grande vencedor da prova do ano passado, aqui consolidando em absoluto a sua posição de liderança também aqui em 2016. Sim, o Bruno, como se pode ver nas imagens, parece que vai de mota. O Bruno, com o seu ciclismo muito forte, consegue dominar estas provas de longa distância um bocadinho como quer, apesar que todo o seu currículo fala por si, não é? Ele está um bocado acima dos outros atletas. Bruno Paes na liderança, segmento de ciclismo, são 90 km de ciclismo no âmbito da distância half, ou seja, metade da distância Ironman. Aqui o Victor Gomes, o espanhol Victor Gomes, na segunda posição, a perder cada vez mais terreno em relação à liderança do Bruno Paes. Sim, aqui numa zona muito particular do percurso, no Cabo Raso, em direção ao Guincho, com o vento de frente é sempre muito difícil debitar potência. Sérgio Marques mesmo já passou pelo Victor Gomes a demonstrar a sua recuperação, que ele está muito habituado a fazer nas provas da Ironman. Sérgio, que de resto faz um segmento de ciclismo verdadeiramente fenomenal. Sim, sim, um segmento muito bom. Ele veio de um Ironman há pouco tempo e parece que está bastante recuperado, conseguindo aqui debitar muita potência contra o vento. E como todos nós sabemos, contra o vento, quem consegue andar mais depressa é quem recupera mais tempo e quem ganha mais tempo aos adversários. Ora, no Guincho já sabe, há vento, mas o vento dificulta um pouco aqui o trabalho do atleta. Sim, dificulta muito. O próprio relevo deste circuito de bicicleta é bastante duro, com esta subida da Malveira, cerca de 3 km que leva do Guincho à Malveira, e depois os outros 2 km que leva da Malveira até ao ponto de retorno à Azóia, são aqui partes do circuito de ciclismo chave. E também no top 10 o Rui de Loures. Sim, Rui de Loures aqui na subida pode-se ver a dificuldade que ele está a ter em ultrapassar aqui a subida da Malveira. Quando fazemos uma passagem para o setor feminino e já com a Catarina Larsson no comando da prova, uma sueca radicada em Portugal a fazer aqui também uma prova excepcional nesta jornada de triatlo de longa distância. Excepcional, como mostram aqui as imagens, a cadência muito boa nesta zona de subida, apesar que devido à envergadura da Catarina, a subida não é o seu ponto forte, mas vai a passar muito bem aqui nesta zona, contra o vento, antes do retorno aqui na Azóia. A sportinguista Catarina Larsson, uma sueca radicada em Portugal, a protagonizar aqui uma excelente prova de triatlo de longa distância em Cascais. E espreitamos aqui também a Andrea Ferrum. Sim, a atleta também com uma excelente cadência aqui na zona de subida, mas já vem com um bocadinho de atraso da Catarina Larsson. E Ana Filipa Santos também, estamos a descer na classificação. Sim, Ana Filipa Santos, com a sua estatura, consegue tirar vantagem neste tipo de subida. E assim um ponto de situação na classificação, neste momento Catarina Larsson na primeira posição, Andrea Ferrum na segunda posição e Ana Filipa Santos na terceira posição, as três primeiras neste momento no segmento de ciclismo, ou seja, a Vanessa Pereira estava mais para trás, mas também é justo dizer que a Vanessa vinha de um Ironman completo e ainda assim, ainda falta uma parte do segmento de ciclismo que vamos acompanhar. Sim, a Vanessa fez um Ironman como o Sérgio há muito pouco tempo e ainda está a recuperar dessa prova, e apesar que o seu segmento mais forte não é a natação, portanto ela saiu mais atrasada da água e agora vai aproveitar o ciclismo, como estamos aqui a ver a Vanessa, para tentar subir na classificação geral. Vanessa Pereira, multicampeã nacional de longa distância. Sim, a Vanessa é uma atleta muito jovem que desde cedo se dedicou à distância Ironman com sucesso e
Estamos aqui a falar de uma prova que tem metade da distância Ironman, portanto ela tem alguma dificuldade no início da prova, mas com o decorrer do ciclismo e da parte do atletismo vai recuperar-se por certeza muitos lugares. E fazemos aqui nova passagem para o setor masculino. Acompanhamos de novo o Victor González, setor masculino. Sim, o Victor também é um atleta de grande porte que vai aqui debitar uma boa potência na parte plana, na zona que leva de Cascais para a Praia do Guincho, mais uma vez contra o vento. O atleta aqui vai ter de certeza muito mais vantagem perante os seus adversários na parte da subida, devido à sua estatura. Victor aqui penso que segue na quarta posição. Logo à frente dele temos aqui Hugo Ventura, também um bom regulador que vai aqui na terceira posição. Um atleta consegue também debitar muita potência no plano e leva uma excelente posição aerodinâmica que lhe vai dar muita vantagem aqui nesta zona de plano. Penso que à frente do Hugo Ventura estará já Sérgio Marques. Sim, Sérgio Marques já vai na subida da Malveira com muito boa cadência, um atleta muito experiente que soube gerir muito bem a sua natação menos conseguida e neste momento já vai no segundo lugar. Ou seja, começavam-se a desenhar as posições finais para este Cascais Triathlon, mas ainda há o segmento de corrida no fecho deste segmento de ciclismo. Aqui, Sérgio Marques e à frente, muito sólido na sua posição, de resto um ciclista fantástico, Bruno Paes. Bruno Paes aqui já a vir para a transição, a vir do Guincho para Cascais, uma zona onde o vento bate por trás. Ele neste momento deve ir por volta dos 45, 47 km/h. É aqui que o Bruno consegue debitar e ganhar muito tempo. Vai muito tranquilo, muito concentrado. Sabe que leva uma vantagem confortável, principalmente para o Sérgio Marques, que o persegue. Bruno Paes, no seu segmento de ciclismo, faz do segmento de ciclismo o líder da prova. Neste momento chega ao parque de transição para enfrentar o que falta. E o que falta são 21 km e 100 metros de corrida. Estamos a acompanhar a segunda edição do Cascais Triathlon. No próximo ano a prova muda de nome para receber a marca Ironman. Ironman 70.3 Cascais, Portugal. A prova está agendada para 3 de setembro, pela primeira vez. A marca Ironman vem para Portugal, para já ainda com a distância 70.3, uma referência às milhas do percurso. E aí vai o Bruno. Sim, o Bruno para agora, o segmento de corrida. Sim, o Bruno agora vai lançado para o segmento de corrida. Vai ter que gerir a vantagem que traz sobre o atleta Sérgio Marques. Não esquecer que o atleta Sérgio Marques é um excelente corredor, um dos melhores corredores na distância Ironman, tendo uma vez batido o recorde da maratona no mítico Ironman do Havaí, o campeonato do mundo da distância Ironman. Bruno Paes na liderança e aqui uma imagem fantástica da prova. Estamos na Praia de Tamariz, na frente da competição. Bruno Paes, seguramente que este é um percurso com enormes cartas a dar no panorama internacional, ainda para mais agora com a marca Ironman. Sim, Cascais e o Estoril têm um cenário muito bonito e a Câmara Municipal de Cascais apercebeu-se disto e viu que a marca Ironman e o triatlo em si era uma boa montra para mostrar os belos cenários que o município tem. E veja-se aqui, agora voltando à vertente esportiva, a fantástica recuperação do Sérgio Marques, já em segundo neste momento. Sim, em segundo e com uma passada muito fluente, apesar de ser um atleta de Ironman, aqui na meia distância também consegue pôr ritmos bastante interessantes e vai mesmo na tentativa de apanhar o Bruno Paes. Classificação neste momento já cada vez mais perto da linha de meta, Bruno Paes muito lá à frente na primeira posição. Sérgio Marques consegue fazer aqui uma recuperação muito positiva e coloca-se na segunda posição. Estamos a fechar o segmento de corrida e agora também aqui o Hugo Ventura. Sim, Hugo Ventura segue na terceira posição. Apesar de que o Hugo Ventura teve um ano fora das competições, a última competição que ele fez triatlo foi aqui exatamente em Cascais o ano passado. Este ano retomou aos triatlos e está aqui com uma excelente prestação, apesar que nota-se que está com um bocadinho de falta de ritmo devido a não ter competido nada este ano.
mas vai aqui numa sólida terceira posição. Mas o que é certo é que o Jorge Duarte ainda vai subir mais uma posição e vai chegar ao pódio, tirando o Ventura do pódio. Sim, Jorge Duarte veio de um atleta que veio de trás, inclusive passou aqui pelo Víctor Gómez, o atleta espanhol, e com o seu ciclismo muito forte e com a corrida, principalmente a corrida muito forte, conseguiu subir na classificação e apanhando mesmo o Hugo Ventura. Aqui o espanhol Víctor Gómez, profissional de triatlo de longa distância, também aqui a fazer a sua prova no Cascais Triathlon. E vamos então para o fecho. Neste momento já não havia dúvida nenhuma. É Bruno Paes o vencedor. Sim, Bruno Paes aqui a descer da zona do Estoril para Cascais, completamente a controlar a distância que conseguiu ganhar no ciclismo. Ele vem bastante confortável, com uma passada muito fluida, um bocadinho desgastado porque fez um segmento de ciclismo muito, muito, muito forte que deu para ganhar esta distância toda, e agora tem que conseguir gerir, mesmo tendo aqui alguns problemas físicos devido à ingestão dos gels e das bebidas isotónicas durante estas horas de competição. Mas pronto, ele trazia vantagem suficiente para conseguir gerir a distância que trazia, principalmente sobre o Sérgio, que era o atleta que mais o ameaçava. Estamos de regresso à Baía de Cascais, Centro Histórico de Cascais. Aí está o momento de consagração para Bruno Paes, uma vez mais, ele que foi o vencedor do ano passado, repete a vitória na edição de 2016 e já disse que também estará presente naturalmente para defender o seu título na edição de 2017, aí já com a marca Ironman 70.3. Bruno Paes, o momento em que cruza a linha de chegada, atleta do Grupo Desportivo Estoril Praia, a registar aqui 4 horas, 8 minutos, 18 segundos, o primeiro classificado, uma vez mais, no Cascais Triathlon. E chega também Sérgio Marques do Atlético Clube de Portugal a fazer aqui um tempo de 4 horas 14:12. Ele, tal como Vanessa Pereira, vinham ambos de um Ironman completo e a registarem aqui dois segundos lugares verdadeiramente impressionantes. Jorge Duarte, que fez uma corrida de recuperação, especialmente aqui no segmento, neste último segmento, Clube Olímpico de Oeiras, a registar 4 horas 20, 34, assim era o pódio do Cascais Triathlon 2016. Bem, a natação foi complicada porque não tinha a certeza qual era as boias que tinha que ir, perdi um tempo para os primeiros porque não queria enganar no percurso de natação, saí com algum atraso, cerca de um minuto, mas depois sabia que podia recuperar facilmente. Tentei ganhar o máximo possível de tempo na bicicleta e na corrida também. Tentei fazer uma corrida, uma prova forte para novos objetivos. Justamente consolidaste desde logo a prova, praticamente no início do segmento de ciclismo? É assim, tudo pode acontecer durante a prova, não era por estar já em primeiro na primeira volta de ciclismo que podia ganhar. Podia ter algum azar e os adversários que vêm atrás são fortes e por isso tive que ter em atenção isso e tentar ganhar o máximo possível de tempo. Água fria na natação, vento no ciclismo, até que forma é que esses dois fatores perturbaram? A água não estava muito má, desde que foi dado o título de partida não há frio, em competição não se sente o frio, a água devia estar a 17 graus, não é nada de especial. Temos os fatos isotérmicos. O ciclismo é que provoca um grande desgaste contra o vento. A zona do Guincho é muito propícia a ventos fortes, mas depois tínhamos a compensação na direção Cascais, tínhamos vento a favor, por isso sempre compensava. E para o ano, de novo aqui, pergunto, agora já com a marca Ironman, para o ano de novo aqui? Sim, claro, é a primeira prova a nível nacional da marca Ironman, é muito bom para os atletas todos e claro que estarei cá no próximo ano. Sentes que é um estímulo acrescido, finalmente o Ironman vir para Portugal é um estímulo tremendo, imagino, para os atletas nacionais de longa distância? Sim, porque na longa distância tem que ser o próprio atleta a suportar tudo. E sendo uma prova em casa,
é muito mais fácil ter-se acesso a elas. Triatlo Estoril Praia, uma temporada, o teu balanço? Até agora está a ser um balanço muito positivo. Todas as provas que tenho feito têm corrido bem. Houve umas em Espanha que não consegui acabar as competições, mas consegui dar a volta e agora as provas estão a correr bem. Bom dia para fazer provas. De facto, ontem, no ano passado, teve um excelente dia. Este ano também teve um excelente dia, um bocadinho mais de vento. Quanto à minha prova, senti-me bem, tendo em conta que não preparei esta prova, tive até algum tempo de descanso após o meu último Ironman, mas cheguei aqui bem, nadei bem, pedalei bem, consegui meter alguma pressão no Bruno Paes, que é um grande ciclista. Depois na corrida senti-me bem, mas não consegui tirar o tempo suficiente ao Bruno, e no último retorno, a 5 km do fim, aliviei um bocado o ritmo, porque já sabia que não ia conseguir apanhar o Bruno tinha a prova controlada, mas estou satisfeito, foi uma prova engraçada que eu fiz, bastante sólida na natação, no ciclismo e na corrida. Vamos ver o resto da época. Muito vento no segmento de ciclismo, perturbou? Bem, eu vivo em Oeiras, portanto treino muitas vezes aqui, e certamente este dia não estava assim nada de especial em termos de vento. Quem conhece o Guincho sabe do que é que eu estou a falar. Estava um bocado de vento a descer lá de cima da Biscaia, estava algumas rajadas, mas não creio que fosse perigoso. E era para todos, pronto, e não era assim nada de especial. Finalmente, a marca Ironman vem para Portugal no próximo ano, 3 de setembro. Qual a tua opinião? Epá, é óbvio que fico muito satisfeito. Eu já faço provas longas e de Ironman já há 14 anos. E durante este tempo todo eu sempre disse que Portugal tinha grandes condições para receber uma prova da Ironman ou da Challenge. É bom, mas para mim ainda me sabe a pouco, porque eu gostava de ver aqui era um Ironman completo. Presumo que seja esse também o objetivo para o futuro. Tu que já viste e que participaste em tantas provas Ironman, compara este circuito com outros que tenhas visto, onde tenhas estado a participar. Fala-nos do potencial deste circuito na ótica do atleta. É fantástico. Toda a gente sabe que a zona de Cascais e de Sintra é única. Eu já fiz muitas provas por esse mundo fora, 70.3 e Ironman, especialmente Ironman, que é a minha especialidade, e devido que haja alguma prova que seja melhor que esta em termos de beleza, de percurso. Eu já sei mais ou menos qual é o percurso, vai ser um percurso muito variado, muito engraçado, e acho que quem vier cá para o próximo ano vai ter uma grande experiência de Alfa Ironman, neste caso. Correu bem. Estava ausente das provas desde o triatlon de Lisboa, que não fazia competição. Não sabia em que nível é que me encontrava. Motivos de serviço, não deu para competir em Caminha e no Douro. Mas pronto, foi um bom teste. Estou no andamento bom. E oportunidade para escutarmos também Victor Gomes, espanhol, 10º classificado. Para o ano cá estará, naturalmente, para o 70.3 Ironman em Cascais. Pues la verdad que ha sido muy bonito, ya estuve el año pasado y este año incluso mejor organizado todavía, el ambiente espectacular, un nivel muy alto y la verdad que muy contento con el resultado. El año pasado hice 5º y he arriesgado un poquito más, ha habido un momento que estaba 4º en el 10 km de carrera, 1 minuto del podium, pero al final he reventado. Y para el año aquí Ironman, ¿cá estarás también? Pues seguramente sí, la verdad que es una grandísima noticia de que haya otro triatlón de la franquicia Ironman en la península, porque para los triatletas portugueses y españoles pues es mucho más fácil coger puntos y poder clasificarse. La verdad que es una grandísima noticia. E vamos então para o desfecho da competição feminina, naturalmente o segmento de corrida. Catarina Larsson em vantagem. Sim, Catarina aqui a liderar aqui na zona do Estoril, na zona do Parque do Estoril, muito bem. O segmento de corrida não é o forte dela, ao contrário de Vanessa Pereira, que vem aqui numa passada muito mais fluida, apesar que ainda está um bocadinho presa do Ironman que fez.
e tentar recuperar a distância que traz para a Catarina Larsen. Vanessa Pereira, multicampeã nacional de longa distância, na segunda posição, vinha de um Ironman completo, fazia aqui uma distância half em Cascais. E na terceira posição, a Ana Filipa Santos, que faz um último segmento muito, muito sofrido. Sim, faz um último segmento de corrida muito sofrido, apesar de ser o melhor segmento da Filipa, mas a Filipa ainda não está habituada a este tipo de distâncias. E vamos então para a consagração. Estamos na Baía de Cascais, Centro Histórico de Cascais. Catarina Larsen tem tempo para tudo, vai cumprimentando o público que a apoia e entra para a reta da meta. Catarina Larsen Sporting a registar 4 horas, 48 minutos, 43 segundos. Pega a fita, é a vencedora no setor feminino. Na segunda posição, Vanessa Pereira, em representação do Atlético Clube de Portugal, a registar aqui 4 horas 54.07. E na terceira posição, Ana Filipa Santos, em representação do Rio Maior Triatlo, a fazer o registro de 4 horas 58 minutos e 12 segundos. Nas imagens também, Ana Filipa Santos, Rio Maior Triatlo. Aí está o fecho de prova, setor feminino. É o Cascais Triathlon 2016, está encontrado o pódio desta edição e para o ano já sabe, neste mesmo percurso há Ironman, a distância 70.3. Vamos para a reportagem para ouvir aqui as três primeiras classificadas no Cascais Triathlon 2016. Foi bom, nunca pensava que ia ganhar aqui hoje, tinha como pódio, como objetivo. Adorei o percurso, dei-me muito bem com a subida. Saí razoavelmente bem na água, me senti-me muito, muito bem no ciclismo. Depois comecei a correr, mas não pensava que a Pipa e a Vanessa iam me passar, mas não aconteceu. Mas tu estiveste sempre muito sólida, estiveste muito sólida na frente e ganhaste agora na fase final também. E até ganhei tempo agora, não sei como, mas ganhei. Foi uma surpresa para ti? É, o pódio era o objetivo, não sabia que ia conseguir ganhar, mas estou contente. Olha, para o ano Ironman aqui em Portugal, neste percurso, o que é que achas? Vai ser um Ironman mais lindo, este percurso é lindíssimo. Fazer o bike ali, ver o guincho, é o percurso mais lindo. Vai ser um espetáculo, vai ser um grande sucesso. E eu vou cá estar para fazer. Quem fez um Ironman há 2 semanas, com o tempo que foi, não poderia pedir mais. Estou aqui de rastos. Não... O que tive foi descansar e fazer a prova, portanto não estou nada desiludida. Acho que fiz uma brilhante prova. As tuas sensações, segmento a segmento, natação, ciclismo, corrida? A natação correu muito bem, não esperava sair ali pouco tempo delas, não é? Que elas são nadadoras, são boas nadadoras. No ciclismo comecei a pedalar e disse, opa, estou lixada, isto hoje não vai andar. Muito vento também no ciclismo? Muito vento, pronto, pus o meu passo, consegui chegar ao segundo e manter sempre ali os 2 minutos que tinha para a Catarina, mas sabia que na corrida ia ter 2 elefantes nas pernas e que não... A corrida pesou muito? Claro que sim, pesou mais do que a maratona no Ironman, sem dúvida, pá. Agora quero férias, quero descanso. Foi uma prova sofrida, principalmente no ciclismo. Eu lutei muito, o meu forte é a corrida, como toda a gente sabe, mas eu tive que lutar muito no ciclismo para perder o mínimo tempo possível. Infelizmente depois não me senti bem a correr, mas dei o máximo até ao fim, continuei a lutar, mesmo contra os fantasmas que dizem não aguentas, continuei a lutar e estou feliz com o terceiro lugar. E vamos já para o balanço final da edição de 2016 do Cascais Triathlon com Jorge Pereira, da Three Iron Sports. Pela segunda vez superámos o número de inscritos largamente, desta vez chegámos aos 1.300 atletas, claro que na primeira edição 881 mais precisamente, já superou largamente aquilo que estimávamos, portanto o sucesso é grande. Está tudo contentíssimo com o resultado, a Câmara Municipal, todos envolvidos, os patrocinadores e os atletas, porque este evento é para os atletas e para as suas famílias. E para o ano, finalmente, 3 de setembro, a marca Ironman vem para Portugal, para já com a distância 70.3, ou seja, a distância half, esta que assistimos aqui. O que é que muda neste triatlo para o ano? Não é uma distância half, é uma distância completa chamada 70.3.
70.3 milhas, 113. Quem vier fazer esse desafio, será um desafio completo e será realmente extraordinário conseguir completá-lo. O que é que vai melhorar? Vai melhorar muito, nem que seja começando pelos percursos, porque os percursos vão ser de apenas uma volta para o ciclismo e para a natação, e a corrida em duas voltas será muito semelhante à deste ano. Sinto um orgulho especial por ter trazido para o nosso país a marca Ironman. Andámos anos atrás da marca Ironman e conseguimos. Precisámos de nos superar para atingir este grande resultado e conseguimos, exatamente como os atletas precisam de se superar para atingir esta distância. Nós, ao fim de 5 anos, superámo-la, conseguimos, trazemos a marca para Portugal e vai ser um sucesso, certamente, já é nas redes sociais, assim o vimos agora, assim que lançámos a prova esta semana. Para já a distância 70.3, uma referência às milhas da prova, para quando a distância full, o Ironman completo? Vamos dar um passo de cada vez, claro que está no nosso horizonte, é aquilo que nós queremos, será certamente em Portugal, vem certamente a distância total, o Ironman completo para Portugal, queremos que seja em Cascais, porque Cascais foi quem nos abriu as portas para que a marca viesse para Portugal, estamos eternamente agradecidos ao seu presidente, ao Dr. Carlos Carreiras, e a todo o município, o esforço que fez para que conseguíssemos trazer a marca para Cascais. Portanto, vamos dar o nosso máximo, como sempre fizemos até agora, para que a marca depois, aqui em Cascais, seja a da distância completa, claro. E assinalamos também o pódio da competição Corporate Division by Everest, prova de estafetas, Clube Milênio BCP na primeira posição, a equipa Everest BNI na segunda posição e a equipa Everest 3 na terceira posição do pódio. E para o ano já sabe, há Ironman em Portugal, Cascais, 3 de setembro, a distância 70.3, aberta a todos os interessados. Olá, sou o Carlos Duarte, venho do Algarve, de Vila do Bispo. Sou do Clube CCD Intermarché de Lagos e é o segundo ano consecutivo que estou no longo de Cascais. É uma prova muito bonita, com o público sempre a aplaudir, muita gente a aplaudir, e espero plantar cá novamente no Ironman, que acho que foi uma boa iniciativa implementar o Ironman aqui em Cascais. Então, parabéns. Obrigado. Sou o Pedro Monteiro, pertenço ao Sport Algésia da Fundo. Participei no triatlo de Cascais, o ALF. Tem um ambiente fantástico, adorei. A prova é linda e num sítio magnífico. E para o ano, espero estar aqui para o ALF Ironman, ser Ironman. Olá, sou a Ana Lopes, sou atleta do Sporting e é a primeira vez que faço esta distância. Foi uma prova muito, muito interessante, muito gira. O ambiente é fantástico, as pessoas são fantásticas. É também de louvar para o ano a prova pertencer ao Ironman, à marca Ironman. Faço questão de cá estar presente e espero que também estejam cá todos. Muito obrigada e boa tarde.